Pedro, está aí, filho? Tamo junto. Chico 10. E aí, nação, tudo bem? Salve, nação, beleza? Chico Joe. Chique. Nação, deixa o like, se inscreva aqui na cabeça Caçador de Fantasma. Rumo aos 900 mil, ative o sininho e bora pro vídeo. Vamos que vamos. Família, rapidinho, como a gente já avisou no primeiro vídeo aqui nesse local, vocês vão estar vendo algumas diferenças, algumas mudanças no ritmo, na pegada da investigação. Não é nada assim tão assim exorbitante, mas eu acredito que vai somar, pessoal. Então a gente já fez isso quarta-feira, correto? Na primeira parte, beleza? Então a gente quer que vocês dê a nota de vocês. Se vocês acharam que realmente os vídeos ficaram mais ágeis, ficou melhor o jeito que tá indo, então a gente vai conversando, vocês vão passando para nós. Exatamente. Beleza? Então, mesmo assim, o começo dos vídeos, só esse que nós estamos explicando, correto? Sim. Mas assim, os começos vão estar mais curtos, beleza? O final a gente já não estava pondo mesmo, mas a gente vai deixar assim, deixar o vídeo mais dinâmico para vocês. Exatamente. Correto? E tenho certeza que a pegada vai ser sensacional e vocês vão aprovar, mano. Com certeza. Correto? É, lógico.
estamos aqui dando continuidade aqui no Hotel Sete Voltas, certo? Aqui na Redondeza de São Paulo. Badalado aqui. Hotel Sete Voltas. É, né? Muito badalado. E vários famosos já estiveram aqui. Houve já casamentos chique. O hotel é muito grandioso, pior, certo? Verdade. Já gravamos ali em cima, ali, na parte da tarde também. Fizemos um vídeo na parte da tarde. E o drone deu um show, né, mano? Deu show o drone. Gravamos aqui também a primeira parte aqui em cima, certo? Agora nós vamos dar continuidade aqui para baixo. Lembramos que o Spirit Box é ali em cima. Houve uma conversa muito interessante, certo? Eles estavam se comunicando ali entre eles. Pessoas da cozinha, né, mano? Exatamente. Então, a gente vai dar continuidade aqui, num trecho aqui para baixo. E é um trecho onde acho que foi um dos maiores sustos que você levou, né, mano? Ô, cara, nosso Deus do céu. Foi bem assustador na hora que eu vi aquilo. Mas vamos? Vamos lá? Vamos embora. Boa noite. Pessoal, rapidinho. Quem não assistiu a primeira parte, assista. Vai estar aqui na descrição do card no final. E o ponto que a gente escolheu para começar... Estamos aqui nesse local aqui, ó. Mano, tá falando umas coisas aí. Tem que falar abusado, mano. Quem que é essa mulher que falou aí? Essa mulher, não sei se é uma voz, você escutou? Eu achei meio que o tom daquela voz que vai escutar lá perto da piscina, mano. Sabe assim, meio o mesmo tom? Sim. Cara, essa voz aí, grossa, tá falando o tempo todo. A grossa, né? É. A gente parou nesse ponto aqui, ó. Deixa eu fazer uma pergunta pra você. Esse negócio pendurado aqui. Tem algum significado? É uma brincadeira? Ou é algum tipo de ritual? Ele falou não, mano. Agora você está qual pergunta que você fez? Eu quero saber se você não me Alô? Vai. Você chegou aqui perto de mim, aqui, ó. Eu tô sentindo você. O que você tem a me dizer? Pode falar. Você é um dos funcionários da cozinha que tava ali em cima? Quem era aquela voz? Tô aqui em cima. Falou isso mesmo, tô aqui em cima. Você quer dizer em cima da minha cabeça ou lá em cima na piscina? Pra mim isso aqui não é algo bom. Isso aqui mandou na vida. Podemos descer mais um pouco ali pra baixo? Você não se importa? Tem, João? Estou descendo mais um pouquinho ali, tá bom? Thank you.
3. Aquela hora aqui, ó. Vamos ver aquele negocinho aqui, ó. Tem alguma coisa na minha frente aqui, mano. Tem gente aqui dentro, ó. Já foi palmo, mano. Sim, foi. Tem gente aqui dentro. Ó! Oh! É bom mostrar o pessoal, tem umas luzes lá no fundo, cara. É do bairro, mano. Você viu lá? Sim. O carro não tá tão perto, né, mano? Vê de baixo, mano. Gente, tomar cuidado. Essa frase não é legal, né? Foi? Foi. Deixa eu ligar aí. Nossa, tem que ser cheio de madeira. Nossa, não tem como fazer isso. Aqui não tem como fazer. Cheio de madeira, não, tá. Cheio de prego. Cheio de madeira, cheio de prego. Não tem condição de entrar aí? Não, mano. Aí é perigoso demais. Deixa eu filmar ali, velho. Nossa, olha que perigo isso aí, mano. Grace, cuidado aí, Grace. Deixa eu filmar aqui essa posição. Ah, não tem como, João. Não, é madeira, mano. Nossa. Mano, que coisa, né, cara? Eu já pisei no prego lá aquela hora, mano. Sim. Não tem como. Pode. Não. Fogo. Aí não dá também, né? Não. Não, dá vontade de entrar em todos os quartos, cara, mas não tem como, mano. Como?
Irmão. Oi. Tá estourando o vermelho aqui, mano. Tá? Demais, senão não tô sentindo muito bem, não. Tô com um pouquinho de dor na. Dor de cabeça. Bom, nosso jogo lá. Sim. Irmão, aqui, que negócio na parte, aqui, ó. O quê? Acho que não vai dar cortina, mas parece que tem jeito, né, irmão? Né? Parece que eu andei uma maratona, mano. Sem ar nenhum. Mano, nossa. Deu uma tontura em mim, cara. Vocês lembram quando o Speedbot lá atrás falou um 30 e pouco número? 38, eu acho. Não lembro. Você foi lá perto da piscina? Isso. Depois falou 38. Mas deu até uma. Assim, sabe? Você tá. Dá um desânimo, dá um. OK2, ó. Por que, é que você tá sugando energia nossa desse jeito? Vai pra sua mim. Tá assim. Acho, ali, ó. Olha tá lá. Assim. Tem uma coisa ali, ó.
Foi isso aí, né? João. Oi, irmão. Pessoal, todo sabe o áudio, né, João? É da câmera do Joe, noturna. A hora que nós entramos aqui, nesse quarto aqui, ó, nós sentimos uma energia muito ruim aqui dentro. O ar estava muito pesado. Assim, uma vez eu senti o ar desse jeito, mas parecia que algo queria se materializar, queria aparecer. Pode fazer isso agora. Mas eu quero deixar bem claro que você não tem permissão para relar nenhum de nós, para tocar. Mas pelos aparelhos você pode conversar. Se quiser bater alguma coisa, alguma pancada. Para que essa pancada? Essa pancada você pode demonstrar o local que você está aqui com a gente, ó. O aparelho aqui demonstrou K2, a sua energia. Mas eu acho que a maior prova que nós tivemos da sua intensidade aqui dentro, eu acho que foi o que nós quatro sentimos a hora que nós entramos aqui. E atrás do Gleison, nós escutamos o que foi, parecia um choro. Você é hóspede? Cuidado aí, irmão. Acho que foi. Lá fora, irmão. Tem vida aí? Lá fora. Cuidado, gente. Foi, irmão. Foi. Foi sim. Hã? Foi sim. Foi comprido, mano. Não foi com longe não, mano. Onde que você tá?
assustador, mano. Assustador demais, mano. Assustador demais. Irmão, acho que foi. Pedro, tá daí, filho? Tá ali dentro. Não foi meu dedo, foi. Irmão, acho que foi. Escutaram de novo? Uhum. Só liguei a térmica aqui. Olha o vermelho que está aqui na frente, não assusta. Essa presença que está acompanhando a gente aqui é a mesma que estava lá em cima? Ele falou: se afasta. Isso. É bravo, cara. Você tá bravo com a gente? Pendente. Qual a razão de você estar bravo aqui com a gente? Ficamos sabendo que houve uma morte aqui dentro desse hotel. Três. É. Quem é essa pessoa que morreu aqui dentro? Seguinte. Escutamos uma mulher chorando aqui pra baixo.
tá na entrada. Paulo. O Paulo tá aqui de novo? Caramba. Paulo, é você? Cuidado. Paulo, por acaso, foi você que morreu aqui dentro do hotel? Deu uma risada. Lá, vai lá. Lá em cima lá? Isso. Você quer que a gente volta lá em cima? Tá subindo? A gente vai lá em cima então. Tem alguma coisa que a gente possa fazer por você? Tá bom. Papo. Ondas. Onda. O que pode fazer para você se libertar daqui? Podemos entrar lá dentro novamente? Tijolo. Muito tijolo, falou. Falou? Nossa, que vento que deu aqui na porta. Muitos tijolos. Nossa, tá ligeiro, hein? Nós entramos aqui, ó, a outra vez, e sentimos muito mal. Nós estávamos em quatro. Os quatro se sentiu mal. E vocês aqui junto com a gente? Nossa. Nossa. Como era esse hotel antigamente? Quando você estava vivo? Sim. Tá na fome. Quem que é a presença que a gente sentiu aqui dentro?
Você sabe ou sabe? Não, sabe. Houve alguma coisa aqui com ele nesse... Quem foi Fábio? Você não tá gostando ver o hotel assim, destruído? Mano, eu acho que ele nem... que eles não estejam vendo o hotel destruído, cara, mas... Então, como ele era, que eles estão trabalhando aqui ainda, mano. Sim. Vocês estão em outra dimensão, né? Sim, mano, tu atraiçou, João. De novo? Sim. Essa outra dimensão que vocês estão... Ainda vê esse hotel como ele era, né? Lá. Mas vocês têm ciência que ele está todo destruído? Estão subindo aqui, ó. Um pouco mais pra cima. Vai. Você vai. A gente tá subindo aqui, ó. E ligeiro. Fica ligeiro. Fica ligeiro. Por quê? Por que a gente fica ligeiro? Tem alguma coisa? Nos perseguindo aqui? Vocês têm mágoa de alguém aqui? Não. Tem alguma mágoa com alguém?